Thank you.
Ali. Está a vê-lo? Não, nem está aqui. Ele já não serve aqui. Mas isto hoje está agitado. Não são muito grandes, mas. É metade daquilo que. Metade ou um terço. E agora vem uma série. Epá, isto é longa.
Epá, teve uma boleia. Também não é uma grande. Aquela é grande, Júnior. É grande, é? Ui! Foi apanhado ou não? Já está fora, não. Não sei se está fora e dentro. O mata d'água também andou ali. Também foi abanada. Eu acho que ele foi apanhado. Não. Não, eu só estou aqui a falar mais porque está aqui comigo, porque em geral eu calmo. Os comentários muitas vezes não são bem interpretados, portanto o melhor é estar-se calado. Deixar cada um julgar daquilo que vê. Thank you.
Uma série agora. É aquela. Estas ondas um gajo faz os lotes fechados. Para isso? Olha, sim. Sim. E estas já são grandinhas, olha. Olha, vem uma série. Bem, olha, os gajos é que estão a fazer. Está a ver o gajo deu a volta para formar a onda. É um gajo perto do caralho, só o gajo está a foda. Achei que eu tinha visto uma coisa assim. Não há memória de uma coisa dessas, como diz o olha aquele lá. Aquele é. Aí, gajo, leva a covar com o coelho, com o outro em cima, já é. É para ti.
Virou.
Epá, penso que é o Hormônio das Merdias, mas não tenho a certeza.